dear. Looks like we've been caught in the act, Minoto. Quite disappointing, Hinoa. I really don't see how anyone could have noticed us. It was a perfect display of stealth. That's why we expect great things of you. You're always razor sharp. Well then, I guess we still have a lot of training left to do. What? You don't want us sneaking in? Oh, come on! This is Kimura! We're all practically family here. Besides, Elder Fugen is looking for you. So go get ready. Can't keep him waiting. Shall we go? Hinoa, Minoto, thank you. I just got an important letter. It looks like we've got a rampage on our hands. So it's finally beginning. It's been 50 years since the last calamity. But I remember, like it was yesterday. A huge pack of monsters in a giant stampede. They attack the village in a frenzied rage. Nobody knows why this happens, but it came close to wiping out our village last time. I think it's time we paid a visit to the stronghold. We have to protect the village. There's nothing to worry about, Elder Fugen. All of us, everyone in Kimura, we've all been training for this moment for our entire lives. Hinoa, we should start preparations right away. Now that's what I like to hear. Yup. Olá, amiguinhos, sejam muito bem-vindos ao Zig Zag, ok? E eu estou aqui para iniciar esta espetacular aventura de Monster Hunter Rise, ok? Espero que tu gostes. Mega like, subscreve, porque isto vai ser brutal, certeza, ok? E contigo aí desse lado ainda vai ser mais fixe aí a carregar no botão do like e a acompanhar-nos nesta aventura. Ok, amiguinho? Vamos lá, o nosso ancião quer aqui qualquer coisa, parece que vem aí os monstros novamente e nós vamos ter de os matar todos, ok? Bora lá! Agora, Zig Zag, deixando o frenesi de lado... deixando o frenesi de lado, eu tenho uma notícia para você. Great job! Eu recebi uma mensagem da Gilda, hoje cedo, dizendo que você agora faz parte dos caçadores. Sua vida começa agora, guri. Melhor não te chamar assim. Agora que você é certificado, não vou parar. Desculpe interromper, ancião Fugen,
Eu informei a aldeia sobre o frenesim que se aproxima, como você pediu. Ah, isso. Ainda bem. Valeu. A propósito, Zig-Zag, fiquei sabendo da novidade. Agora você é oficialmente um caçador. Parabéns. Agora você só precisa de se cadastrar com a Gilda para começar a aceitar todas aquelas missões. Gilda não, é Guilda. É Guilda. Tem um U. Para isso, você precisa falar com o mestre de Guilda Ojo na área de encontro. Ok. Mas isso pode esperar. Primeiro vamos às compras. Você vai precisar de ajuda de outros aldeões se quiser ter êxito no campo. Siga-me. Agora, por onde vamos começar? Haha! Claro, o vendedor de mistérios. Usa L para da sua personagem R. Segure R enquanto se move para correr. Ok. Gostei do tutorial, boa. Está muito bom para a Nintendo Switch. Ok, bora. Bem-vindo, Zig-Zag. Acabei de ser informado da sua aceitação na guilda. Parabéns. Aqui você encontrará itens regenerativos, entre outros, para ajudar em suas caçadas. Eu sempre diversifico o meu estoque e faço promoções especiais para caçadores. Creio que você vai gostar. Às vezes o Kagero vende itens pela metade do preço. É aí que você pode encontrar umas boas pechinchas. Eu sempre deixo para comprar o que quero na promoção e quando ela começa eu saio cantando. Eu estava sentindo o olhar afiado da senhorita Inoa nas minhas costas. Agora eu sei porquê. Enfim, Kagero, aquelas mercadorias que eu te pedi para separar para mim. Claro, vou embalar tudo e mandar para a sua casa. Combinado, vejamos aonde vamos agora. Ok, ali há poções. Poções de regeneração. Inoa recrutadora. Firme como aço, mestre arma no ferreiro. Seria bom fazermos uma visita a ele. Ok, vamos a fazer uma visita ao ferreiro. Ok, ok. Ferreiro. Inoa, o que foi? Não está vendo que estou ocupado? Me preparando para o frenesi. Calma, mestre Amon. Dessa vez eu vim trazer uma notícia boa. Zig-Zag entrou para a guilda dos caçadores. Agora a aldeia tem um caçador com o qual todos podemos contar. Isso não é ótimo? É mesmo. Nesse caso, Zig-Zag, meus parabéns. Obrigada. Equipamento que forjamos aqui é a alma do caçador e em parte o que define o sucesso ou o fracasso de uma caçada. É o que representa a nossa aldeia também. Um caçador incapaz de usar o aço Tatara não pode carregar a bandeira de Kamura. Você encontrará os equipamentos precisa aqui. Quanto à fabricação e aprimoramento, bem, falamos disso depois. Já estamos aqui. Lembrei-me de uma coisa. Você pode recrutar amigos na Praça dos Amigos logo ali. O neto do mestre, Amon Lori, é que administra o lugar, para que você não fale com ele depois. Brincando por aí com felinos e caninos. Felinos e caninos. Onde é que eu errei? Sério, eu acho que o encarregado de amigos é uma profissão nova. Enfim, mestre Amon, eu queria saber se a minha encomenda já está pronta. Está, um dos meus aprendizes vai entregá-la mais tarde. Certo, só mais uma parada e terminamos. Mais doce que dangos doces. Vamos para a casa de chá de Chef Yamogi. Ok. Casa de chá, barra de cabinceto é exibida na parte inferior da tela. Ela é consumida com cabinvesquidas e ataques de seda férrea. Não sei, depois eu vou ver isto o que é. Ok. Bora. Aquela barra que está ali embaixo. Fala comigo, Yamogi. Olá! Ah, Zig-Zag! Fiquei sabendo, agora você é um caçador com certificado reconhecido pela guilda. Parabéns! Antes de sair para caçar, não deixe de passar aqui para comer alguns dangos de coelho. Você nunca vai comer nada tão delicioso. Além disso, ele te dá forças para a caçada. Os dangos de coelho da Yamogi são uma delícia. Tão gostosos que eu como o dia inteiro no trabalho. Ai, só
só de pensar nele já fico com água na boca. Ok. Obrigadinho, obrigadinho. Claro, Inoa, saindo. Saindo uma super encomenda gigante de dangos. Zigzag, eu me diverti muito com as nossas compras. Obrigado por me acompanhar. Pedi para os itens que você comprou do mestre Ojo e Kajero fossem enviados para a sua caixa de itens. Surpresa, é um presentinho meu para comemorar a sua entrada para os caçadores. Volta quando terminar o seu... Volta quando terminar o seu registro, tá? Ok. Temos de voltar à Inoa quando terminarmos o registro. Ah, e quanto aos dangos de coelho? Desculpe, são todos meus. Eu até agora daria alguns, mas a fome falta... fala mais alto. A gulosa. Ei, você devia já... devia ter equipado uma arma. Quer ver como você fica com parâmetros de caçador? Ótima ideia. Que tal experimentar aquela espada longa que eu te dei? Uou! Uau, você ficou incrível. Isso combina muito bem com você, Zigzag. Isso deve ter dado uma injeção de coragem, não é? Suba até a área de encontro e registre como caçador. Assim que você falar com o mestre Ojo e se registar, você pode começar a... você pode começar a caçar como um caçador de Kamura de verdade. Tenho que esperar aqui pelo meu pedido então. Vai nessa. Estarei no lugar de sempre. Fale comigo quando acabar. Ok. Vamos só ver aqui. Onde é que estava a minha caixa dos itens? Para aqui, não? Aperte A na frente da área de encontro para entrar. Inscreva-se na ED. Tipo, tinha uma caixa. Uma caixa. Deve ser tipo carregar aqui no menos. Adesivos, gestos. Ok. Não. Sai, sai daqui, sai. No mais. Temos aqui, ó. Itens e equipamentos. Informações de caçadora no menu bate-papo. Okay. Ok. Não temos mais nada. Ah, está aqui, está aqui. Caixa de itens. Não dá para fazer nada. Ok. Bora, é para irmos registar, amiguinhos. Vamos registar. Olá, Zigzag, você me deixou esperando um tempão. Achei que eu ia morrer esperando. Você já deve estar ciente de que eu hoje eu sou mestre de guilda. Sou mestre de guilda desta excepcional área de encontro. O quê? O seu registro de guilda? Ah, sim, bem, eu estava chegando lá. Antes de você me interromper, só você me... se você me disse, deixasse terminar, eu diria que não fazemos mais as coisas desse jeito. Entendeu, jovem caçador? Nenhum teste para fazer, nem papéis para carimbar. É só a minha aprovação e pronto. E com isso, agora você é oficialmente um caçador. E não qualquer caçador, não. Um caçador da aldeia Kamura. Aceite uma missão da nossa querida Minoto e vá caçar uns monstros. Sobre isso, eu gostaria... mas tenho que comunicar a guilda sobre o frenzy. Me desculpe, mas você poderia falar com a Inoa primeiro para que ela possa explicar as missões para você. Ai, boa. Ok, acabei de ouvir a notícia. Antes de você correr para ver a Inoa, vem aqui um segundo. Quero dar uma olhada em você nessas roupas novas. Meu Deus, o que é que tu queres, mano? I've been waiting for you. Indo bem, craque. Parabéns por se tornar um caçador. Todo aquele trabalho duro valeu a pena. Feliz por você. Antes que esqueça, tenho que falar sobre a barra de ação. A barra de ação te permite executar várias ações sem ter que abrir menus. Acho muito irado, se quer saber.
Vamos testar. Seleciona a câmera na barra de ação e tira uma foto minha. Depois tirar tirar a minha foto me mostra. Ok. As fotos podem ser tiradas, ok, a barra de ação. Fotografo. Futuro. Ok, está ali, barra de ação. Menu câmera. Traciona a câmera na barra de ação e tira uma foto a minha. Depois tirar a minha foto me mostra. Ok, já está. Ative e fotografo com. Ative com este. E fotografo com A. Boa! Foto salva. Ah, pouco, também queres uma foto? Vou tirar uma foto do pouco, toma. Haha, tira uma foto do pouco, ok. Saído. Vamos lá dar a foto ao rapaz. Sou bonito pra caramba, meu. Agora que você se acostumou com a barra de ação, está na hora de uma missão. Mas se ainda não se sente em confiança com as suas habilidades, pode ir para a área de treinamento aprimorá-las. É só pegar o barco saindo da Praça dos Amigos, onde Lore e os seus amigos explodes ficam. Você pode testar várias armas e habilidades lá. É um ótimo lugar para se aquecer antes de uma grande caçada. Beleza, vou parar de te segurar. A Ainoa te está te esperando. Ok. Ok, não, eu estou à espera. Bora, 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 bora. A Ainoa é lá fora, a menina que ficou. Ficou aqui no. Já morri. Monte um amicão se quiser se mover como o vento. Montar um amicão? Uou! Muito bom! É a Minoa esta. Fala com a Minoa, a recrutadora. Oh, hello. Você pode gastar dinheiro no mercado para obter estes itens, a seleção expanda. Okay. Comprar. Bolsa de itens. Caixa de itens. See you later. Ok, como é que eu vou sair do amicão? Deixe-me montar. Meu Deus! Ah, ok, duas vezes, ok. Duas vezes no B. Zig-Zag já completou seu registro de caçador. Ótimo! Recuperei seu coromocho do ancião Fusion hoje mais cedo. É tão fofo. Você vai adorar. Coromochos como amigos te ajudarão durante as missões, mas do jeitinho deles, ok? Coromochos são criaturas armadas em toda a Kamura. O ancião da aldeia lhe deu um caramucho para cuidar como animal de estimação. Se você chamar seu caramucho na sua barra de ação, ele virá e pousará no seu braço. Seu símbolo aparecerá quando você estiver com o seu caramucho. Não pressione para fazer o caramucho voar. O que será que pode acontecer? O meu nome mascote pode ser aberto enquanto o caramucho estiver empoleirado no... Ok, ok, ok. Nele você pode trocar roupas, ok? Sem tutorial, sim. Bem, que tal dar um nome para o seu novo amigo cheio de penas? Anda cá, caramucho! Ui, é bem grande! E não vai se chamar caramucho, amiguinhos. Vai se chamar... Então, Noki é o cão, Poco é o gato. E o passarinho vai se chamar Nicky. Não. O passarinho vai se chamar
Sam, não sei porquê, mas vai ficar Sam, bora. Enfim, já que a minha irmã está atolada no momento, eu mesmo vou-te passar a missão então. Agora que você é um caçador, você deve concluir missões que eu e Minoto temos na lista de missões. Algumas dessas missões, chamadas de missões-chave, foram postadas especialmente pela Guilda dos Caçadores. Então, se você concluir uma missão-chave, a Guilda dos Caçadores vai te notar. Uma última coisa, aqui leve este petalar que eu, Minoto, que eu e Minoto fizemos petalar. O que é um petalar? Como você deve saber, petalares são amuletos de proteção feitos com uma planta nativa chamada moitarinho. Pólen carregado por espiripássaros melhorará o seu petalar, fortalecendo suas habilidades. Trate-o com carinho. Ok, mais um passarinho, meu. Acho que Minoto deve estar terminando o relatório agora mesmo. E eu tenho que voltar para o trabalho também. Quando desejar, pode pegar missões comigo ou com ela. Espera aí, você não pode sair correndo antes da minha introdução. Olá, Miau. Parabéns por se tornar um caçador. Se quiser encarar uma missão da área de encontro, então eu, Senri, o carteiro, tenho uma informação importante. Uma missão da área de encontro. Você terá que passar por mim para encontrar colegas caçadores. Não deixe de dar uma passada. Miau, bem, acho que isso é tudo. Por agora vamos começar a caçar monstros. Vamos! Falco e não a recrutadora. Falco Minota, dama de AID. Falo já com qual? Falo já com esta. Bora, dá-me uma missão. Olá, Zigzag. Pronto, há umas missões? Você chegou na hora certa, porque surgiu agora em uma missão nova para você. O mestre Itsushi te chamou. Parece que é hora de um treinamento básico. Ele estava tão empolgado para ser um instrutor de verdade, não parava de falar sobre estar pronto para arrasar. E acho que tem dedo de ancião Fugen nisso também, apesar de terem me mandado guardar segredo sobre isso. Suspeito que estejam quebrando a cabeça para pensar numa forma de te ajudar na sua carreira de caçador. Que gentis! Eu adicionei o pedido do Itsushi às missões. Aceite assim que puder, mas garanta que esteja preparado, tá? Quando estiver, é só passar pelo portal das missões para começar. Agora vamos mergulhar na lista das missões. Ok, fale com uma das gêmeas na aldeia ou na área de encontro para aceitar uma missão. Para participar em missões de ADE anunciadas por outros caçadores, use o quadro de missões depois. Ok. Tem tutorial. Missão urgente. De volta ao base, conclua todas as tarefas do mestre Itsushi. Ok. Tempo limite 50 minutos. Local ruínas do templo. Ai, crack, nunca é demais rever o básico. Por isso tenho uma missão para você, na qual você vai revisitar todos os fundamentos da caça. Estarei nas ruínas do templo. Te vejo. Ok. Confirmado. Não se esqueça de comer. Missão urgente da aldeia 1. De volta ao básico. Ó Zigzag, olha só quem virou um caçador de verdade. Agora que você é um caçador, não deixe de comer alguns dagos de coelho antes de sair, tá? Eu estou aqui para servir. Ruínas do templo. Portal das missões. Cancelar missão. R. DR. ZR. Partir. Partir em missão. E aqui? Olá. Ok.
Ok, partir em missão. De volta ao básico. Ok, vamos lá ver o que é que vamos fazer aqui. Parece que vamos aprender... vamos aprender os movimentos básicos de batalha, não é, amiguinhos? Bora lá, mega like, subscreve aí. Bora lá. Ruínas do templo. Santuário abandonado pelos deuses. These halls of worship, once so bustling, now home to monsters, stalking and rustling. Hunters beware, not waits but despair. Let's go. Iniciar missão. Aí, crack. Que rola! Aceitou a minha missão! Venha até aqui para a gente começar! Não vou ter os meus amigos comigo, não. Ok. Parabéns de novo por se tornar um caçador. Uma vida nova te aguarda. Posso ver nos teus olhos que você está em ponto de bala. Vamos dar... uma revisão nas missões primeiro. Vamos começar com o nosso acampamento aqui. Esta é a sua tenda. Aqui você pode mudar os seus equipamentos e armas ou organizar os seus itens. Se você quiser aliviar a sua configuração atual, pode trocar o seu equipamento aqui dentro. Aquilo ali é a caixa de suprimentos. Desculpe, amiguinhos. Ela está cheia de itens úteis que vão te ajudar durante a missão. É tudo ali, é fornecido por guilda, então fica à vontade para pegar e usar o que quiser. É isso. E isso é tudo sobre o acampamento. Vamos para a próxima parte. Tem encontro no rio, passando depois borda. Ok. Tem encontro no rio depois de passares a borda. Se você se perder, procura o meu ícone no seu mapa. Ok. Sair do tutorial. Tem tutoriais por todo o lado. Bem. Entrar na tenda. O que é que temos aqui? Comer uma refeição. Não preciso agora. Caixa de itens. Você pode armazenar vários itens e equipamentos na caixa. Organizar itens. Bolsa de itens. Caixa de itens. Não, é ao contrário. Alternar. Ok. Com mais disto e mais disto. Não sei, não dá mais. Ok. Lista de criação. Criação é de... dedicada à arte de fundir dois itens para criar outro. Você pode criar itens do menu iniciar, ok? Por exemplo, uma... Olha lá. Gerir equipamento. Só tenho esta. Só tenho esta arma. Só tenho esta arma, não é? Preciso alternar armas. Oh, tenho aqui mais armas. Minha qual é? Equipada. É esta, não é? Ok, acho que são todas iguais. Vamos lá, amiguinhos, bora. Vamos sair. Sair da tenda. E bora aqui ver o que é que temos aqui na caixa de suprimentos, ok? Vamos levar tudo.
Um frasco velho e vazio. Sem mais nada? Bora! Uou! Se não doar, você pode colher plantas, nozes, insetos, cogumelos, ossos, mel e teias de aranha nas proximidades. Ingrediente principal de poções. Meu, é por onde? Caraças, é lá para baixo mesmo. Let's do this. Onde é que ele está? Está em cima das pedras, diz ele. Ah, está aqui em cima. I've been waiting for you. Ah, estou à tua espera. Beleza, vamos falar de cabinsetos. Esses insetos ousados são essenciais em qualquer caçada. Se usá-los direito, você pode alcançar praticamente qualquer lugar que quiser, até em cima desta pedra. Experimenta. Ok. Uma variedade de ações pode ser realizada usando uma criatura magnífica que é o cabinseto. Execute manobras aéreas rápidas. Okay, os cabinsetos é aquilo que está ali abaixo. Ok, ZL mais X para cabo investida. Cala rocha com cabo investida. Uou! Hanging in there? Os cabinsetes estão te dando trabalho. Para facilitar, segura ZL enquanto. Enquanto mira com R para que o retículo estiver apontado, ok. Eles vão te dar uma pata nesta parte do treinamento. Primeiro tento montar estrondo do meu amicão. Amicães são velozes como o vento, então se um monstro fugir de você, suba no seu amigo ladrador. Beleza. Estou te esperando na trilha, me encontro lá. Ok. Listen up. Sair do tutorial. Ok, bora lá. Montar no estrondo. Oi, isso aí, sem querer. Saí outra vez. Taca só, este pássaro amarelo. Se tocar um, seu pólen melhorará esse amuleto de sorte que você está usando. Quando isso acontece, o cheiro do pólen envolve seu petalar e aumenta seus atributos. Como esse carinha é amarelo, ele vai aumentar o seu vigor. Inspire pássaros de outras cores aumentam outros atributos. Muito irado, na minha opinião. O efeito só fica ativo durante a missão atual, mas pode ter a certeza que vale muito a pena usar eles. Ali temos o mustecido. O mustecido é uma das criaturas que você vai encontrar em campo. Chamamos esses caras de vida nativa. O pó que esses camaradas voadores espalham pode aumentar a sua defesa. Existem muitas outras vidas nativas por aí e podem dar um impulso nas suas caçadas de diversas maneiras. Procure outras formas de vida nativas por aí e então teste-as para ver que efeitos eles possuem. Ok. Isto está a começar a ficar chato, amigos. Tanta coisa. Okay. Este pássaro. Mustecido. Palco o mestre Tushi. Tá. Attention,
Maravilha, craque. Já pegou o jeito de montar amicães. Eles são amigos muito úteis, especialmente quando você precisa cobrir muito terreno. E você pode até mandá-los atacar enquanto estiver montado neles. Mas os ataques deles não serão tão fortes quanto os seus. Portanto, quando você achar que está na hora de botar a mão à massa, é melhor desmontar. Ah, parece que temos alguns monstros nas redondezas. Como está a sua vida e o seu vigor? Não esqueça de conferir seus status enquanto estiver em campo. Quando estiver tudo pronto, vamos para aqui. Está na hora de botar para quebrar. Ah, botar para quebrar. Ok, a barra verde é a sua barra de vida. Você desmaia se ficar sem vida. Quando você desmaia, é levado de volta para o acampamento principal. A barra amarela é a sua barra de vigor, que drena quando você executa várias ações. O vigor se restabelece sozinho, mas a duração da sua barra de vigor pode diminuir ao longo do tempo. Consuma alimentos ou rações para abastecê-la. Encontre um espipássaro em missões, aumenta a sua vida e o seu vigor máximo. E o aumento varia com base no petalar que você tiver equipado. Okay. Ok, vamos lutar, não é? Bora. Good to see you. Um bando de Izukis. Derruba eles para mim, ok. Não se acanhe por serem pequenos, eles podem ser habilidosos e cruéis. Lembre-se do seu treinamento e vai ser moleza. Agora prepare a sua arma com cuidado, firme e execute um ataque por vez. Empunhar a arma. Vou sair daqui. Ok. Caraças, ele nem pode com a espada, man. Olha ali. Ele nem pode com a espada. Epa. Excellent. Ok, este já foi. Hanging in there? Ah, isto foi um bocado esquisito, porque eu não, nem sei bem o que é que fiz, mas... Não se esqueça de talhar. Materiais de monstros, eles podem ser usados em melhorias no subterreiro. Quando terminar de talhar, venha falar comigo. Foi para comer, aquilo foi para comer. Embanhar a arma. Isto é o quê? Good job. Não fiz nada, man. Ok, eu acho que não fiz nada, mas pronto. Good job. Exatamente como esperava do meu melhor pupilo. Caçada incrível. Se tiver algo que você acha que podia ter feito melhor, não se esqueça. Afinal, você... Está só começando. Agora vamos voltar para o acampamento. Parece que nos afastamos bastante dele. Mas não esquenta a cabeça. Use a viagem rápida. Use e voltará para o acampamento rapidinho. Eu vou na frente. Ok. Abrir mapa. Não. Abrir mapa. Menos. Ok. Carregar só um bocadinho, tem de ficar a carregar mais tempo. Ok. Abrir mapa. Viagem rápida. Acampamento principal. Ui, faz um poder. Ah não, vai pelas árvores. Vai pelas árvores, ok? Parabéns, você fechou essa missão de treinamento básico. Tenho orgulho de te mandar para o campo como um caçador pleno. Você aprendeu bem, mas lembre-se, o ancião Fujin e eu esperamos muito de você. It's
quiser fazer este treinamento básico novamente, só precisa aceitar esta missão com a Inoa. Ficarei feliz em te guiar de novo. Ok, vamos retornar à aldeia. Ok, bora lá. Amiguinhos, vamos retornar à aldeia e vamos ver o que é que nos aguarda agora. Bora lá, mega like aí, subscreve aqui o canal. Isto não está a ser bem como eu esperava já. Temos aqui muito tempo para aprender as nossas lutas, a nossa personagem, como podemos fazer aqui estas coisinhas todas. Ok, amigos? Mega like aí, subscreve, conseguimos aqui acabar a nossa primeira missão. Prémios da missão. Pegar tudo. Ok, uma nova cena adicionada na galeria. Obteve um prémio. Bora. Vamos lá para a aldeia ver o que é que nos aguarda agora, amigos. Ai, epá. Isto parece... Isto promete. Isto promete. É como aqueles filmes que têm uma introdução muito grande. São sempre muito bons. Ora, Zig Zag. Vejo que aquela missãozinha de Utsuchi você tirou de letra. Não esperava menos. O que você aprendeu hoje é a essência da caçada. Onde quer que a caçada te leve você, onde quer que a caçada leve você, essas lições serão válidas. Agora a Inoa deve ter algumas missões de uma estrela para você. Bom, mãos à obra e boa caçada. Ok, amiguinhos, parece que vamos ter caçadas, não é? Vamos ao ferreiro. How are you doing? Ok, bora ferreiro. Você pode melhorar a sua armadura aqui na minha ferraria. Não se esqueça das esferas das armaduras necessárias. Vou-te falar sobre alguns presentes iniciantes. Use-os para melhorar o seu equipamento. Ok. Vamos ver, deixa-me ver o que é que eu quero. Forjar, melhorar a armadura. Ok. Vamos melhorar o quê? Aqui. Valor possui 3. Vamos aqui um. Some hunters literally take hours. I'm used to waiting. Ok. Confirmar. Ok, nível 2 de 5. Luvas. Cá. Confirmar. E vamos aqui também aumentar aqui este. E aqui assim acabamos os pontinhos todos que temos, não é? Ok, assim acabamos os pontinhos todos que temos para melhorar as nossas armaduras. Gotcha. Ok, agora isto já está. My hammer's ready. Comprar quinceto. No need to hurry. There's plenty of time. Take good care of your gear. Ok, aqui é armas. Ok, fiquei sabendo que você é um caçador. Sim, sim. Bom, com todo esse tempo livre posso ficar em reunião com a mocagem para falar com a minha amada Inoa. Ok, bora, bora. Ok, nem dá para comprar armas ainda. Aqui há coisas para comer. Vou com um grande cabinete. Bolos de arroz, ok. Está bem. Vamos lá falar com a Inoa, ver o que é que ela tem para nós.
Bom te ver de novo. Como você se deu com a missão do Mestre Itushi? Eu sei, o básico é bem o básico. Mas toda a construção precisa de um alicerce de sólido. Yep. Veja os dangos de coelho, por exemplo. A Yamoji se esforça tanto para selecionar os ingredientes quanto para prepará-los. Enfim, eu sei que você não veio falar de dangos e sim de missões. Eu tenho uma missão de uma estrela pronta para você. Concluir missões é como escalar uma montanha. Continue concluindo elas e quando menos perceber, está no topo. E como uma montanha, há mais de um caminho até ao topo. Escolha as missões adequadas e faça o seu próprio caminho. Mas você vai ficar aqui e me ouvir tagarelar sobre dangos de coelhos se não escolher logo a missão. Ok. Balcão de missões. Missões opcionais. Ok. Monstros grandes, caça. Monstros pequenos, iluminação. Missões de treinamento. Aprender a montar, o básico da captura do monstro. Missões da aldeia. Passeio pelas ruínas. Não é nada disto. Nível 1 estrela. Lanternas rechonchudas. Não estou a perceber. Missão nível 1. Lampistas tão bonitos, tão vermelhos, tão redondos. Tem algo mágico neles. Queria muito ter alguns do meu quarto para vê-los. Lanternas pressonchudas. Ah, isto é as coisas. Missões da aldeia. Missões-chave. Ok, isto é as coisas todas que lá estão nas missões, não é? Amiguinhos, vamos ficar por aqui. Espero que tenhas gostado, já sabes. Deixa-te mega like aí no vídeo. Subscreve aqui o canal do ZigZag se ainda não for subscrito. E tenta acompanhar-me sempre aí até ao fim. Aqui nas nossas super mega missões que vamos ter aqui em Monster Hunter Rise. Espero que tenham gostado do primeiro episódio. Foi assim um bocadinho pouco animado. Porque tivemos aqui a aprender todos os movimentos. O que fazer com todas as pressões. Para agora seguirmos aí a fundo caçar monstros. Ok amigo? Muito obrigada por estar sempre desse lado. Adeus e até à próxima. Fui!